O karatê se originou na ilha do Okinawa, no Japão, e atualmente é a arte marcial mais praticada em todos os continentes do mundo. As técnicas do karatê utilizam as partes do corpo como se fossem armas de defesa e ataque, sendo um dos métodos mais eficientes para defesa pessoal e segurança. Praticar karatê melhora muito a saúde e qualidade de vida, e o karateka também desenvolve maior controle emocional, se tornando uma pessoa mais calma, disciplinada e focada para atingir os demais objetivos em todas as áreas da vida. O karatê me ensinou a disciplina, a autoconfiança e principalmente a questão da ansiedade, né, que eu tinha na adolescência. O karatê pode ser praticado por qualquer pessoa, desde crianças, jovens, adultos e até mesmo idosos. As aulas começam e terminam com saudação entre os professores e alunos, em sinal dos princípios do karatê, como respeito, honra, disciplina, perseverança. A seguir, você vai praticar exercícios de aquecimento para desenvolver as capacidades físicas, como força, flexibilidade, resistência e coordenação motora. Nas aulas de karatê, há vários tipos de treinamento, desde os tradicionais até os modernos e científicos. Há os treinos de aprimoramento dos golpes, que chamamos de Kihon. Os kata são sequências de técnicas desenvolvidas ao longo dos séculos pelos antigos mestres. Nessas formas pré-determinadas estão gravados os segredos dos golpes, preparando o karateka para lutar contra todo tipo de ataque, inclusive contra mais de um adversário ao mesmo tempo. Executar um kata também pode ser visto como fazer uma meditação em movimento. Acalma a mente e te dá segurança e paz interior. O karatê me deixou mais confiante e agora eu não tenho mais medo. O kumite é o treinamento de luta. Você vai aprender passo a passo as técnicas de combate e depois poderá optar por apenas treinar os golpes ou fazer sparrings educativos com os colegas. E se desejar, também poderá participar de campeonatos como atleta do karatê olímpico ou de contato e MMA. De acordo com a sua evolução nas técnicas e dedicação aos treinos, o sensei irá te convidar para prestar exames de troca de faixa. E então, com o passar do tempo, você irá progredir e poderá conquistar a faixa preta. E se desejar, também se tornar um sensei. A Academia Dojo X foi fundada no ano de 2013, na cidade de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Somos parte da Associação Desportiva Karatê Sul, entidade filiada à Federação Gaúcha de Karatê, à Confederação Brasileira de Karatê, parte da World Karatê Federation. O nosso estilo de karatê é o Shotokan, criado pelo mestre Jishin Funakoshi. Os nossos profissionais são altamente qualificados, com mais de 3 décadas de experiência no karatê, formação na Faculdade de Educação Física, dezenas de cursos de capacitação e centenas de títulos representando a seleção gaúcha de karatê. A infraestrutura foi planejada para oferecer segurança, motivação e apoio necessário ao treinamento de alunos iniciantes e avançados. É um hábito maravilhoso, né, que nos dá, inclusive, longevidade. Ah, me faltam 26 anos e 11 meses para 100 anos e eu estou tranquilo, graças a Deus, né? Então nós temos aquela obrigação interna, interior nossa, um compromisso de vida que nos leva a treinar continuamente. Isso faz bem para a vida, faz bem para a saúde, faz bem para o humor. As turmas são organizadas por faixa etária, desde os 5 anos de idade aos adultos. E esses fatores se somam na parte de saúde, parte física, parte psicomotora e no desenvolvimento da personalidade, para que haja uma motivação minha e da minha família de treinarmos o karatê. E você pode começar a praticar em qualquer época do ano. As aulas são adaptáveis para todos os níveis de alunos. Uma academia de karatê bem conduzida faz parte da educação. Venha para o karatê. Você pode, basta querer. Academia Dojo X, formando campeões no tatame e na vida.